Fala pessoal do YouTube, quem fala aqui com vocês é o Noob. Pessoal, hoje eu tô trazendo um vídeo de Rayman Adventures. Eu fiz um vídeo antigo no canal, mas ele é tipo muito antigo. Eu fiz no canal do 5 Deck e hoje em dia eu pertenço ao canal do meu irmão, que tá fazendo vídeo aqui comigo. Fala aí, Miguel. Oi, gente. E vamos aqui selecionar o nosso herói. Vou escolher o Rayman. Eu jogo esse jogo, ele é muito divertido. E aqui tá os controles do jogo. Então podemos começar aqui, vai. Ó, pressione X para começar. Podemos começar aqui. Lembrando que o jogo é online. Esse jogo tem, por acaso, para algum videogame? Não, pessoal, só tem para iOS e Android. O jogo foi feito aí para... Feito pela Ubisoft. Mova analógico para frente, pressione X para atacar. Agora é só a gente apertar A, que a gente consegue chocar o nosso ovo. Mais uma vez. Mais uma vez. Samamba. Posso pressentir que nossa árvore sagrada está perecendo. Venha comigo e juntos daremos vida nova ao bosque. Carregando. Gente, nós fez um novo slot pra gravar pra vocês. Aí. Obrigado por sua ajuda, herói, mas meus amigos e minha família ainda precisam de ajuda. Acha que consegue trazer a todos de volta para casa? O objetivo do jogo é a gente conseguir a maior quantidade de ovos. Eu tenho uns 35 aí. Olha o ovo preso naquela gaiola lá longe. Teremos que chegar até lá para que possamos abri-lo. Tá. Aqui tá, pressione A para entrar em um nível. Então vamos pressionar aqui. Lembrando que eu tô jogando em pegar 97,5. Pega todos os looms. Esse daqui é um objetivo bem simples. Aqui podemos pegar nossa criatura, que é o verdinho. Então vamos lá. Como vocês podem ver, o jogo é muito bem feito. Esperamos pegar essa moeda e vamos continuar. Lembrando que esse jogo tá de graça e tem link dele na descrição. Pessoal, também fiz parceria com o canal Espacês. Se inscrevem neles que o link de cada um vai estar na descrição. E mais, além de ter isso, também tem grupos no WhatsApp. Um de Modern Combat e outro de Mortal Kombat, se você quiser participar de um deles. Também tem um grupo do canal agora. Gravar e dar uma mensagem. É de tanto grupo que desses três grupos.
Ô, merda. Espera aí. Calma. Parece que esse bicho me veio infartar. Tá, agora podemos quebrar aqui. Pessoal, lembrando que esse jogo não precisa de controle. Pode parecer que precisa, mas não precisa. Olha só, ele quer salvar os ovos. É, Samamba, isso é tudo que posso fazer. Agora nós buscaremos. Quer dizer, nós buscadoras podemos encontrar apenas 3 segredos, cada uma em um nível. Vou descansar agora. Venha me ver na árvore sagrada quando estiver acabado. Ele quer salvar alguns outros, mas só que ele destrói outros. É, tô tentando pegar. Pessoal, pra quem não sabe, eu tô usando um novo gravador. No canto vocês podem ver que ele tá lá gravando o tempo de vídeo. E o problema dele, pelo visto, ele faz o jogo rodar um pouco lento. Mas diferente do Mobizen, que eu usava antes, o Mobizen dava muito lag, tipo, lag total. Como assim lag? Lag, é trava, você fica em outro lugar, você nem sabe o que tá acontecendo. Isso. Ô, gente, não se esqueça Sil. De se inscrever no canal e deixar seu like, hein? Estamos pegando aqui as nossas recompensas. Tá, agora temos duas opções. Tentar novamente e ir pro próximo nível. Vou colocar próximo nível. Aqui é pra você poder logar com o Facebook. Se você logar pro Facebook, você ganha duas recompensas, que são 2 tarazes. Se não me engano, alguns diamantes. Mas eu não sei se isso daí vale a pena. Vamos dar uma olhada aqui. O que temos aqui? Esse teste você consegue é você fazendo login com o Facebook. Mas tem outros, como esse daqui. Sim, Sirra. Também tem uns do Timpok, daquele amigo do He-Man. O Globox. E a Bárbara. Tá, vamos continuar aqui o nível. Lembrando que o link do jogo também vai estar no comentário fixado. Ó, pronto. Esse jogo é muito fácil. Agora podemos continuar aqui. Imagina esse jogo em um console, como ia ficar? Fica muito top. Tá, vamos continuar aqui. Esse jogo não tem muito a se mostrar, sabe? Tipo, é um jogo bem simples até. Mas só que é um jogo simples, mas legal. Chegando às vezes até ser difícil. Posso quebrar aqui?
Se você for pesquisar ali no YouTube, você vai ver que não tem muito youtuber brasileiro fazendo vídeo dele. Porque às vezes o que tá na moda é Freecorno. Sendo que eu até parei de jogar Free Fire ultimamente. Então podemos dizer assim que eu aposento você. Bora continuar aqui. Quebrar aqui. Também aqui. Depois aqui, depois aqui. Espera aí. Me perdi aqui. Ah, tá. Vamos quebrar aqui agora. Não! Caraca, meu. Tá, bora continuar. Só que esse jogo dá pra se divertir muito com ele. Mas o problema dele é que ele é online. Você precisa de internet pra poder jogar. Aí acaba atrapalhando. Aí, 3 estrelas de novo. Eu bati o recorde de uns jogadores aqui, só que são bots, nenhum deles existe. Então bora continuar. Tá, aqui tem uma sugestão de foto legal, só que eu não vou compartilhar. É, toque uma vez, para por lá. A aventura completa é não. Pronto, desbloqueamos o ovo. Agora a gente pode pegar ele e trazer pra cá. Tá, agora vai fechar aqui. Ovo resgatado. Agora vou passar um tutorial aqui. É, mal posso esperar para ver quem espera por nós dentro do ovo. Vamos acelerar a incubadora. O cara nem nasceu e já tá ansioso. Tá, aqui tá dizendo pra gente apertar A pra abrir o ovo. Um, dois, três. Podemos ver as posições do ovo. Quer dizer, dessa criatura enojo. Ela é da família Os Verdinhos. Vai! É, bora continuar. Ele é vesga ou é impressão minha? Impressão sua. Ajudou em nada, miséria. Alguma coisa errada. O que tá errado? Não, não, não. Já vou finalizar o vídeo. Agora aqui vamos ver o mapa do jogo. Olha, Jesus.
só que não. O cara tem um fôlego. É, seleciona um ovo para resgatar em sua próxima aventura. É, complete inteiramente uma aventura. Tá, tô nem aí. Vamos coletar a nossa conquista. Tá dando uma carregada aqui. Graças a que esse jogo é como se fosse pago. Então, acho que eu tô abrindo. Mais um ovo. Então, vamos abrir aqui, vai. Isso é um rino. Mas só que pena que ele é chifrudo, porque o nome dele é chifre. Tá, vou colocar aqui nos favoritos. E pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui. Obrigado por ter assistido. Tchau, fui, valeu. Tchau.